outro cavaleiro saiu daqui. Tem outro cavaleiro daqui. Bião, quando chegar em casa a gente vai resolver isso. Você sempre fala isso pra mim, até hoje tá me enganando. Olha ali. Vou fazer coração de frango pra mim. Olha ali, Felipe, como tá. Aí é Natal. Meu primeiro Natal de janeiro. Na neve, né? Olha, tem que fazer aquela presente, tem que trabalhar um dia todo, isso é pra gente ficar. Tem só do Felipe é 600 e pouco. O que, amor? Frango, presente. Ah, O Ana, eu não vou comprar presente mais pra ninguém, não. Pra Thalita, eu nem sei se vou dar nada. Nem vou dar nada.